Starscream, cadê minha nave? Nós jamais conseguiremos, Mestre Megatron! Não seja tolo! Decole e recue! Optimus, a ponte da Terra está pronta e esperando. Autobots, pulem! Minha legião. Decepticons, é com extremo pesar que eu comunico a todos que a fagulha de Megatron foi mesmo extinta. Todos saúdem a Starscream. Vocês acham que eles estão... Quatro sinais vitais. Um muito fraco. Nós perdemos um essa semana pela Allspark, que não sejam dois. Arcee. Jack, sério. Há outras motos no mundo. Mas você é minha primeira. E Megatron? Nem ele mesmo poderia sobreviver ao ponto de impacto. Prime! Ainda não agradeci vocês pelo salvamento. Eu te devo uma. Todos nós devemos. Então, essa é a parte onde dizem adeus e que devemos esquecer que conhecemos vocês? Sem os meios para sair deste mundo, nós, Autobots, nos fortalecemos nos laços que fizemos com os nossos três jovens amigos. Verdadeiros guerreiros. Se não em corpo, então em espírito. Meu nome é Optimus Prime. E envio esta mensagem. Apesar de não escolhermos ser da Terra, parece que viemos para ficar. Se você se aproximar deste mundo com intenções hostis, saiba que nós nos defenderemos. Nós defenderemos a humanidade. Nós defenderemos nosso lar.